Fala aí, galera, beleza? Six aqui, continuando com vocês no Movie 7 dos Jinchurix com a nova roupa da DLC. Beleza? Dessa vez vamos com o Rokubi, o Takata. E, bom, esse aqui tem uma... Acho ele muito estiloso, cara. É um dos mais estilosos pra mim aí dos Jinchurix. Pena que, né, eu tenho um poderzinho meio bosta. Mas, vamos lá. Opa, que eu escolhi aqui errado. Eu digo bosta assim por cebolha, mas é bem eficiente até, cara. Vamos lá. Tá ele com a roupa ninja branca dos Jinchurix e Roku escrito na sua testa lá, né? Segundo o site de informações que eu estou usando aqui, ele foi capturado desse filler do Pain capturando ele. Ele teve acho que dois episódios, né, que o Rokubi, o Takata aparece no anime, se eu não me engano. Vamos lá, ele com a capa branca, então roupa muito foda com a espada ali. Lembrando que isso é uma DLC, né, galera? E, bom, custa... São dois pacotes de $1,99, então... É, são aí $4 todas as roupas, né? Então vamos lá, um basicão. Mano, é só fazer isso, ó. Só isso. Então agarre. Tilt. Vamos lá. Ó, que loucura. Então vamos fazer o primeiro combo dele, galera. Não, antes vamos fazer o jutsu de bolinha dele. Agora sim, primeiro combo. Só com bola ou B, dependendo de onde você estiver jogando. Ué, que... como assim? Só isso? Certo? Vamos ver pra baixo agora. Mano, tá de brinco, né? Ó, é o mesmo combo, tá ligado? Vamos ver pra cima. Só faz o mesmo combo, não tô acreditando nisso. Ah, tem alguma coisa esquisita aí. Vamos pau aí aqui então. Mano. Cara, tô pando pra cima e tá fazendo o mesmo combo, tá ligado? Esquisito, tá ligado? Estranho, estranho. Bom, eu acho que é só isso então, né? Vamos pro verdadeiro despertar dele então, galera. Pra gente tá vendo aí a Namekuji, que é literalmente lesma, cara. Foda. É uma lesma mesmo. Bem esquisito. Então, vamos lá. Ajuda lá. R2. Deixa eu chegar mais perto. R2 então. Beleza, vaporzinho. Vamos ver o combo. Já fica maiorzinho. Então é isso aí, galera. Tá aí pra mim até agora o pior disparado. Muito bosta. Você é louco, mano. Falou, galera. Valeu. Até o próximo, então. Fui.